Nós já estamos de volta. Olha só, o Hospital de Rio Preto tem apostado no uso da toxina botulínica, é o Botox, no tratamento de crianças que sofrem de paralisia cerebral. O método recebeu alterações para deixar o tratamento menos traumático. Agora as injeções são aplicadas depois da anestesia. Centro cirúrgico pronto. O paciente já pode ser trazido. Quem vem é o Davi. Ele tem 6 anos de idade, paralisia cerebral e transtorno de atenção com hiperatividade. Ele não sabe, mas esta sala não é um centro cirúrgico qualquer. Aqui a gente pode perceber que a sala está preparada para o conforto da criança, né? Aqui a cama, onde a criança deita, ela é quentinha. A gente tem uma manta térmica que mantém a cama quentinha, não fica frio. O ar-condicionado da sala está desligado, né? Isso faz com que o ambiente para a criança seja mais aconchegante, né? E este é só um dos detalhes que fazem deste trabalho tão especial. Antes, as aplicações de toxina botulínica eram feitas sem qualquer tipo de anestesia. A médica conta que as crianças sofriam demais. Nós aplicamos rotineiramente em 100 crianças. Todas elas tomavam mais de 10, 15 picadas, assim, na raça mesmo, né? Com muita dor, você imagina. E o lema é: criança não pode sentir dor, né? Agora tudo mudou. Num clima descontraído, as crianças são sedadas, não sentem dor, adormecem e acordam com a mãe ao lado. A gente faz anestesia geral inalatória, que a gente coloca um anestésico inalatório através de um balãozinho, que a gente brinca com a criança, vamos encher o balão, e as crianças se divertem e elas vão dormir, dormem durante todo o procedimento. Quando termina, a gente já desliga o gás e elas acordam, né? Vai abrir o olhinho lá na sala de recuperação, junto com a mamãe ou com o acompanhante. Um alívio para as mães. Porque eu sei que ele não vai sentir, né? E sem a sedação ele poderia sentir a dor. O Botox, como é conhecido, é um medicamento injetável que promove o relaxamento muscular. Por isso é usado nestes casos, já que quem sofre deste tipo de paralisia costuma ter os membros enrijecidos e sempre contraídos. Ao todo, mais de 100 crianças foram beneficiadas com a novidade da anestesia durante a aplicação da toxina. O conforto e a tranquilidade dos pacientes também são prioridades que ajudam e muito no quadro geral de recuperação deles. Rosimeire, mãe da Giovana, sente a melhora na condição da menina ali mesmo, na sala de recuperação, no simples gesto de calçar o tênis da filha. Ah, é ótimo, né? Nenhuma mãe quer ver o filho passar nenhuma dor, né?